Ok, vou ter um só pegar aí depois. Se é que ele vai pegar, né? Foi bater nos caras da. De Mocilon agora. É, aqui só tem zumbi também, não vai dar pra fazer nada, velho. Só bucha, pra tirar mais unidade dele. Ele só pilhou. Onde você está, Arcan? A Gacha precisa dos seus serviços de novo. Tá, essa fonte de sangue, beleza, hein? Paga nós. Agora tem até Fimer vindo aqui mexer o saco. As legiões negras. Que Gestalt, velho. Sei que é Stout. Pera aí. Nossa, mas procurando o celular do que abrir outra aba enquanto eu tô jogando Warhammer aqui, pelo amor de Deus. Simplesmente não dá. Stout cerveja preta, mano. Mano, tá escrito cerveja preta aqui, tradução, velho. Acho que não é muito verídico, mas enfim. Também tem robusto, forte, corpulento. Tá, deve ser corpulento. Corpulento e velho é o bronze mágico e viciante. Força da arma mais 10% para os guerreiros de Nerrecara e carruagens. Armadura mais 10 para guerreiros de Nerrecara e carruagens. Refugiados. Todos os dias mais e mais seus seguidores migram para a cidade, temendo que sem a proteção das muralhas, alguma ameaça ou horda inimiga os extermine. Crescimento positivo. Ainda não, Arthur. Eu tô com os senhores aqui que eu vou mandar embora já já e tô nem no meio ninguém. Move-se. What do you want? Good, this will do. Yes. Wipe them out. Wipe them out. I will alone. It is night. Fight. Yes, revel and bake. To war for Nehekara. Tomb King of Nehekara. Bats and wolves. Acho que você não aguenta o segundo round, Scarbrand. Necropolis awaits. Yes, you will be rewarded. Through the shadows. Submit to your king. Se bem que você é melhor principal, então perder muito tempo não. Dois turnos. Ainda dispõe após batalha toda a facção. É interessante, hein? Vai ter que colocar guarnição, é urgente aqui. Pensei que ia aumentar o alcance de reforço, o que dá pra fazer agora.
O Arkhan voltou? Seja muito bem-vindo de volta, Arkhan. Sua espera foi aguardada. Cadê você, porra? Oxi. O quê? Por que o cara não aparece pra substituir aqui, velho? Oxi. Então vou ter que recrutar o Arkhan, passar o exército pra ele. Tá bom, né? Follow me. You dare. Nagash commands. Nagash commands. Faz daqui. Ah, eu bati nos caras da Pirâmide Negra, Arthur. Isso aqui. Pântano de areia movediça. Muito. Muitos cavaleiros perderam suas montarias nessas areias movediças. Os corpos são deixados para decomposição nelas. My dynasty reigns supreme. This better be important. This better be important. Acho que é isso. A gente vai pra onde? A gente vai ter que pegar uma cidade dos mortos dos piratas pra isso, então. Não enquanto não lançar o mod do Rei Terrível, né, Arthur? Se você já viu a minha campanha do Rei Terrível, você sabe que ele morre lá do Warhammer 2. No jogo base, enquanto o Rei Terrível não existe e Nagash também não existe em si, eu interpreto que a facção das Sentinelas, que é que cuida da pirâmide de Nagash, é só uma facção do Rei da Tumba, que fica ali de vigília para impedir que você ressuscite ele, no caso. É, foi o que eu falei, Frit. Korn mandou o zap lá e falou pra ele: mano, faz alguma coisa, velho. A gente tá fudido se você não fizer nada. Foi o que eu interpretei. Scarbrange. You are not him, Master Lich. Summon them, Black Tower. Very well. I only obey Korn. Aquele mod dos esqueletos da necromancia não tá compatível ainda, né, Matheus? De poder reanimar esqueleto de qualquer facção. Aquele lá ia ser muito top pra jogar de Nagash. Nossa, ia ser incrível. Pois que dá uma renda interessante, 200. Chasmo de Almas. O chão é dividido em dois. Um vento arrepiante sai desse chasmo. O chasmo que eu me lembro é aquele tipo aquelas fendas do chão que fica tipo como se fosse de terremoto, sabe? Dela sai uma corrente de almas das profundezas. Renda gerada mais 200, manutenção menos 5% para exército na região. Renda dos espólios pós-batalha mais 3% para toda a facção. Corrupção vampírica mais 3. Dark plans.
plans. Amigos, próximo turno é hora. O cara veio atacar. Pô, ele pegou batalha relâmpago já, velho. What the fuck? Vou recuar, eu acho, hein. É agora que você tá cara com dois exércitos. Faz mais sentido que o Cetra deixe a porra do servo de Nagash na porra da fodendo do pirâmide do próprio Nagash. Pode ser também. Só que aí o Arkhan tá do lado de fora dela. O maior servo de Nagash tá fora dela. Imagina o Nagash ter uma habilidade de rever unidades que acabaram de serem derrotadas na batalha. Não entendi muito bem. Porque eu já consigo ressuscitar unidades. Agora se a unidade desaparece não tem como. Total War não dá pra fazer de jeito nenhum. Só se voltar dos mortos no pós-batalha. Cadê eu? Cadê? É isso, senhores. Muito obrigado por assistir a campanha do Nagash. Acabamos por aqui. Foi uma campanha curta, assim, speedrun, primeira tentativa aí, qualquer porcentagem, né? Mas se você gostou dessa campanha, deixa seu like, brincadeira. Vamos continuar a campanha, a gente não acabou não. Uma pegadinha só. Tá, sobrevivemos 5 rounds. Concluiu com a vitória de campanha curta. Controle 8 povoados, incluindo o período de Negros de Nagash, Nagashizar, Morgheim, Lamia, Camry, o Despertar, Castelo de Krakenhof, Cidade Antiga de Quintex. Com a grande ressuscitação completada, a Pirâmide Negra agora flutua aos céus. E as legiões de Nagash se espalham através das areias de Nerrekara. Mas ainda há uma tarefa para perseguir, a Divindade. Agora estou jogando Divinity, velho. Então agora vamos começar a jogar Divinity, vai jogar Warhammer. Qual a melhor fonte de divindade do que pegar a força dos lugares de poder? Bata nesses deuses falsos dos seus tronos, reclame seus lugares antigos de magia negra e estabeleça você como deus da morte. Tesouro mais 1000. E aqui as minas de Império Dimensional tem um monte de cidade anã aqui, Skaven, caramba 4. Ok. Você precisa de mais Império Dimensional e minas de Império Dimensional podem ser encontradas nesses assentamentos. Desloque um personagem para a seguinte província, Selva das Teias, para a gente achar o Luthor Harkon. Meu mestre, a cidade portuária do Despertar, Luthor Harkon comanda uma grande frota dos mortos. Seria valioso para a nossa causa, caso você consiga fazer ele vir para o nosso caminho. É muita missão, véio. Mate 15 mil inimigos em combate. Nossa, o Creel, velho. O Creel. Nossa, eu vou jogar com o Creel também. Eu não vou dispensar, não. O Arca e o Creel eu não vou dispensar. Luthor, Vlad, Manfred eu dispenso totalmente. Mas o Creel e o Arca eu não vou deixar passar, véio. Depois de testemunhar todo esse sangue e massacre que você infligiu no mundo, Creel está disposto a se juntar ao seu lado. Aí aqui pegada com a Kinghoff, a gente pega o Vlad, que provavelmente eu não vou usar, porque, né, Vlad é imortal, já sabe, não tem graça. Então, foda-se o Vlad. Destrua a seita de Sigmar pra pegar o Manfred. Neferata, provavelmente eu uso. A gente tem que fazer os portões negros de Nagashizar, que é o que eu tô fazendo agora, no caso. Lamia é o lugar de nascimento da Neferata. E foi tirado de suas mãos por tempo demais. Mas agora, não mais. Vencer uma batalha contra a Norska para liberar o Dieter Helsnit. Vitória de campanha curta, completa. Tá, então vamos pegar a Neferata agora, velho. Neferata com certeza eu quero ver. Are you ready? That is not even my final form! Isso é o Super Saiyajin 2 de Nagash, gente. Mas na verdade é o Super Saiyajin 3, que não tem mais depois disso. Olha aí que belezinha.
Minha versão nova. Tá, eu tenho 11 pontos para colocar, né? Bom, coloca aqui que eu tinha colocado, né? Supremo Senhor da Desmorte. É interessante para ganhar resistência física. Nossa, agora apareceu todos os livros de Nagash, velho. Meu Deus. O que o auxiliar do primeiro livro de Nagash faz? Você conseguiu ver? Eita porra, velho. Caralho, parceiro. É, agora eu sei porque que eles não deixam você usar dois livros, cara. Todo livro é muito roubado na mão dele, velho. Você tá doido, cara. O maluco é uma besta enjaulada com ódio. Calma que eu vou chegar no 9, velho. Tenha paciência. Maldição dos Anos. Danço macabre. Sexto. Oh, cacetada, viu? Ataques causa efeito de parasita espiritual. Sugando pontos de vida. Meu Deus, gente. Tá. Oitavo. Ainda posso batalhar 20%, é muito bom. E o nono. Ataques mágicos, regeneração. É, regeneração é bom. É, já dizia o Manfred, né? Nagash era fraco, de fato. Nagash was weak! Depois do 9? É o 9! O livro do 9! Habilidade passiva, maldição da desmorte, exorcismo. Eita, é basicamente todas as passivas de soltar magia. Da escola da morte, das sombras. Não, das sombras não. Da luz, da morte, dos vampiros e acho que a outra é do Jinrei, cara. Quando você solta magia. É, ele basicamente fica tão forte quando solta magia igual a Ariel, só que a Ariel só tem três, né? Um pouco mais que ela, então. Surreal, velho. Muito bom. Tá, vamos pegar esses daqui. Esse daqui, evasão. Esse aqui eu achei merda, essa magia. Habilidade passiva. Mágica da morte encarnada. Deixa eu ver se presta. Feitos aliados no alcance todos. Se morto-vivo, vida inferior a 25%, a tendência está vacilante ou pior. É uma cura boa, velho. 15 segundos de cura, 0,5%. Tá, então primeiro eu vou pegar esse mestre do conduíte arcano. Forças da necromância escutam o pedido do seu maior adepto. Flua através de mim de acordo com o meu desejo. Aumentar nossa recarga de poder, reservas por segundo e domínio de feitiços vai de 10 para 20% aqui. Ou acumula com o outro, vai para 30, né? Não sei. Acho que vai acumular. Arte Necromancer. Não há como escapar. Não há salvação e eu posso acabar com sua vida tão fácil quanto eu posso apagar uma vela. E quando seu corpo estiver frio, eu posso chegar perto dele e pegar a sua alma. Você será meu escravo por toda a eternidade e eu irei rir das profundezas da sua dor. Tal é o poder de Nagash. Capacidade da reserva de poder, 200 de magia mais 25. Chance de erro de magia base menos 25%. Esse daqui. Invoca um herói de cada tipo. É bom. Se você pegar a versão melhorada, ele invoca todos os três heróis montados no mais fins de guerra. Ou seja, você pode invocar o mais fins de guerra com essa skill aqui. Kandorak, o Arauto. Os maiores praticantes das artes escuras podem ser invocados como campeões terríveis e criaturas da desmorte. E por último, esse daqui. Que é a magia da morte encarnada. Por gerações, Nagash era pouco mais do que um sussurro na mente do vento de Xixi. Mas agora, levantado do poder da morte em pessoa,
ele pode acabar com toda a vida no mundo e governar eternamente na escuridão. Ok. Vamos pegar essa belezinha aqui. Depois eu pego um dos livros aí no próximo level. E eu ganhei mais um oco desse aqui, velho. Temos algum nome pra herói? Eu acho que não, né? Deixa eu ver. Temos um. Zang com sono, mas já coloquei um Zang, né? Então eu vou colocar outro Zang lá. O Zang do emprego. Acho que vou deixar esse cara aí com você, Nagash, por hora. Grindar um pouquinho. E como eu falei, a gente vai dar um oi ali no nosso amiguinho Scarbrand agora, né? Nossa, minha renda foi pro caralho. Quanto que você é de renda? 500? Vamos lá, Arca, chutar esse maluco daqui, velho. Não sabe o problemão que você se meteu, velho. Fim da hemorragia. O retorno permanente do exilado foi, se não inibido, seriamente prejudicado por uma derrota detalhada em batalha. Derrotou Scarbrand, o exilado. Força da arma mais 8% para o exército. Bônus de vestida mais 5% para o exército. Vingativo. É bom quando você perde vida essa magia aqui. Finalmente renascido, o Rei Lich voltou e não poupará ninguém, né, cara? Aumenta aqui negócio, põe ataque corpo a corpo. Você pode colocar aqui. Você vai vir pra cá, passar as unidades pro o amiguinho. Você vai ser substituído pela Neferata logo logo, então só prepara o caminho aí. Ele corre engraçado. Peraí que eu já olho a horda de Nagash. Calma, velho, tô precisando da tecnologia de Neferata ainda, velho. Vou chegar lá, tenha paciência. Também tá apressado, pelo amor de Deus, gente. É, ela vai nascer lá no Pináculo de Prata. Qual o problema? Por que ela tá agindo na minha facção? Se ela morrer, ela volta. Tá, na HXR chegou no level 3, dá pra gente liberar agora aqui aspectos tumulares e aspectos caídos. Então, vamos fazer. Círculo de aprisionamento. Para invocar esses Minions Vis, um círculo deve ser feito no chão, com muitos símbolos da língua dos mortos em volta dele. Melhor a guarnição também. Muralhas de Arenito. Essas muralhas litificadas testemunharam a ascensão e queda de muitos impérios. Sobreviveram à guinada da perdição, elas resistem. Projeto de torre aprimorado, raio arcano e habilidade de exército, só levada legionária para exército na região. E vamos colocar também esse daqui. A gente libera a cavalaria. E junto com isso, vamos liberar o Shabit.
Santuário interno. A cidade dos reis é um monumento eterno em homenagem aos soberanos do deserto. Vamos desbloquear o Shabit e melhorar esse aqui, que é a Avenida dos Monumentos. Edificações grandiosas circundam as ruas das grandes cidades nerecarianas. São monumentos aos pioneiros. Para reduzir ainda mais a manutenção de quem tiver na região e dar mais dinheiro. Aqui pode colocar nada ainda, que eu quero conseguir esse daqui. Nossa, com mais 15% de reposição talento assim, mano. Que coisa, hein? Mas agora eu vou pra cima do Scarbrand, velho. Depois eu bato aqui no Volkmar. Já tô em guerra com o Scarbrand bem aproveitado. Ou eu tenho que montar um exército lá atrás pra brigar com o Ink, aparentemente. E agora vem o Urzeg junto, vambora. Manda mais, que agora o Nagash tá solto. Eu não tomando nutrição. Alta corrupção do caos. Tem literalmente 0% aqui. Não entendi. Olha aí nossa horda agora. A gente tá andando com a pirâmide. Aqui agora só sobrou só a carcaça. Que belezinha. O primeiro e grandioso edifício de Nagashi. Até mesmo um milênio depois, ele ainda está cercado de magia profana. O que mais a gente pode fazer aqui? Que isso? Essência magia para andar etéreas, bônus para golems. Renda boa. Portal. O que é esse primeiro aqui? Ah, o arremessador de ossos. Reposição de baixo 12%. Crescimento da horda 5. Esse aqui eu vou pegar, acho. Passagem das caveiras. É, apertado. Com túneis de oprimidos pelo peso da pedra escura. Cuidado para não escorregar entre tantas caveiras. Eu preciso pegar a reposição urgente dessa aqui, velho. Tá osso. E acho que vou fazer o de dinheiro também. Aproveitar. Passagem dos escaravelhos. Múltiplos escaravelhos corrompidos estão com o seu enxame sobre os materiais. É exatamente o que um grande necromancer precisa. Não entendi nada dessa corrupção por alta corrupção do caos. Véio. Tem literalmente dois de corrupção aqui numa região. Na outra tinha zero. Não entendi. Tá, eu acho que eu vou fazer o seguinte, esse cara aqui, ele vai embora. Ou deixa eu ver o um negócio aqui. Eu poderia pegar mais uns arqueiros, acho que não seria problema.
Não, mas esse rio não tem nada a ver com cor, não. É da. Desse negócio aqui, ó. Fonte da Vida Eterna. Se eu não me engano. Vou pegar mais uns dois arqueiros. Troca por. Esses dois estão machucados aqui. Acho que só. O resto, tchau. E agora, Henrique, sou todo ouvidos ao que você tem a dizer pra mim em cima, velho. Infelizmente, o Kain só volta daqui 2 turnos, então pode ser qualquer um aqui. É só pra realmente ir preparando o terreno. É o seguinte, na verdade, esse aqui que demora só 1 turno, pega pelo 2, na verdade, pega pelo global. Aí. Aqui pode pegar esse aqui que demora 2 mesmo. Dois desses, dois desses, dois desses. Pegar os arqueiros dos elfos. Dois fantasminhas já vou ter. Ah, pega mais uns dois desses e um desses. Acho que dá pra se virar já. E passemos. Vê que a Neferata vai trazer com ela aí. Que qualquer coisa já dá pra atacar a Kalidra. Eu acho difícil vai dar, né? Mas. Aquela fenda apareceu no começo da campanha, Torrão. Fazia parte das missões de história. Que a gente usou pra atravessar da desolação de Nagash pra esse lado aqui do deserto. Sem passar pela montanha. Sistema de túnel. Essas tropas, vamos. Neferata, a Mortarca do Sangue. A primeira vampira, a Senhora das Sombras. Toda sua. Como é que é? Coven? Ah, esqueci. Todo o seu culto, né? Toda sua sociedade oculta, coisa do tipo assim, está de volta. Invocou Neferata para sua legião e nascendo no Pináculo de Prata. Capacidade de exército mais um, taxa de pesquisa menos 15%. Genevieve se junta à facção e a capacidade de recrutamento global aumentou em mais um. Quem é você? Gente, que isso? Que isso? A noivinha aqui, velho, do nada. And Sylvania's borders. Do nada, uma noivinha, velho. Yours is power I follow. Cadê você, Neferata? Yes, my sire. Pináculo de Prata tá devastado. Será que tá com Skaven? Expand Sylvania's borders. Deixa eu ver o modelo dela. Ah, tá massa o modelo dela. Ele tá melhor que o modelo do Warhammer 2. Eu achava muito pálido, velho. Era legal, mas era muito pálido. Mas tá massa pra caralho, velho. Nossa, velho. Ah, então a Neferata vai ficar aqui, velho. Vai ficar aqui e vai fazer uma baguncinha aqui no norte. Se morrer, morreu. Como diria
Ivan Drago. Nossa, o Johnny a gente pega aqui. Pelo visto não mudou nada os totem depois que a gente assumiu a forma final. Não tá aparecendo nada de elite. Semente do Renascimento. Comer uma semente dessa pequena bolsa de couro de troll. Considerar o usuário habilidades regenerativas. Habilidade passiva, semente do Renascimento. Morikane, armadura negra. A armadura de Nagash foi forjada com ligas de. O que é lead mesmo? Eu esqueci o que é lead. É algum material, eu só esqueci qual que é. Carvão não é. Chumba, chumba, isso aí, isso aí. E ferro meteórico. Por um milênio a armadura se fundiu com o seu corpo. Então só consegue ser portada pelo próprio Nagash. Isso aqui é desculpa do mestre para não dar loot para os aventureiros. Obviamente a armadura não prevê. Não previne ele de caçar magias. Então vai aumentar a resistência a dano, vai dar retaliação corpo a corpo e velocidade menos 50%. Armadura mais 15, defesa corpo a corpo mais 8 e resistência global 10%. Supremo Lorde da Desmorte seria interessante também agora. Pô, não sei nem qual começar aqui, pra ser sincero, viu? Todos são muito bons. Eu já tô com regeneração, então também. Aquele ali não precisa. Acho que eu vou vir pra essa linha de magia aqui agora, linha da vermelha, velho. Vamos falar se tropa um pouco. Você pode colocar aumentar a mobilidade, que eu preciso andar. Faltaram uma piada aí, ô boleta? Tá rachando o bico do nada, mano? Vamos ver que a Neferata tem aqui com ela. Bom, aqui vai adicionar outro daquele herói, né? Manutenção menos 50% para vampiros, heróis, no caso. Linha de visão mais 150% por turno para todos os personagens. Meu Deus. Com certeza esse aqui primeiro, velho. Eu vou enxergar até o outro lado do mundo aqui. Ready. Veio para cima do arca, não é? Vou ter que lutar, senão vou perder todo mundo isso aqui. Mas de boa, vamos lá. Ok, mudança de planos, não vamos abrir a formação porque ajuda muito mais eles. Então. Mais zumbizinhos. Eu acho que ele morreu muito rápido, velho. Ficou presa e mamou.
Vamos pegar esses cavalos aqui. Sai daí, meu filho. Agora dá para cercar melhor eles. Acho que antes da próxima invocação a gente precisa acabar em se pá. O jogador está quase aqui. Ele tem um estúdio de animação de Minotauro, de arma grande, que é uma doideira aí. Aí, boa. A bola de fogo está com defeito, não está dando 6d6 de dano. A bola de fogo do Warhammer é a única bola de fogo de todos os universos que existem bola de fogo e não dá dano de bola de fogo. A pena que não deu pra matar os cavalos, não vou alcançar eles. Talvez aqueles objetos ali alcance. A carruagem fez diferença, velho. Eu ter perdido ela rápido na outra batalha que ferrou. Ajuda muito, velho. É mais a carruagem dos Reis da Tumba, que é muito boa. Doideira. Tá, pega a reposição aí que precisa. Ah, mas esse zoológico os caras sabem a medida, né, velho, de alimentação que o bicho tem que receber por dia. Depois de alimentar isso, eles não querem mais nada.
Ó, tá comendo dos orcs ali, hein? É bom que eu vim aqui só pra sorrir e acenar, velho. Ah, mas bicho criado em cativeiro é assim, velho. Bicho criado em cativeiro comporta totalmente diferente. Ainda bem que ninguém chegou no pináculo de prata antes de mim, né? Cavaleiro de Órico morreu. Who wishes the red kiss? Who wishes the red kiss? Foi maldição da Desmorte aí. Foi da reposição também. Quando os poderes da magia negra são utilizados com o propósito de necromancia, suas energias profanas revigoram os mortos-vivos. E vamos colocar também. Esse aqui que vai buffar todos os guerreiros de Nerrecara da facção: lobos, morcegos, espectros tumulares e lobos terríveis e cavaleiros de Nerrecara. Legiões da Morte. Embora não tão numerosos quanto o exército de Cetega, os mortos-vivos de Arkhan melhoram suas legiões para que ele consiga ficar de igual para igual com sua destreza necromântica. Você pode colocar Mestre das Lâminas. Open the Libermortis. Open the Libermortis. Bom, Arca, vamos pra cá. O mais difícil já passou. Pergaminho de Aramar. Um pergaminho descrevendo um feitiço pavoroso que preenche a mente dos inimigos com imagens de seus piores pesadelos. Tá, uma magia de debuff aí. Domínio sobre a vida. Não há lugar para a vida no domínio de Nagash. A carne irá apodrecer e os ossos irão apodrecer. Até a terra em si se tornará grandes muralhas para deter os invasores vivos. Vou poder fazer isso aqui. O poço de ferro negro. O ferro mais negro pode ser encontrado nos poços mais profundos, embaixo das montanhas dos castelos góticos. Vou pegar isso daí para ganhar recurso e... Aqui acho que vou fazer um negócio de aumentar... Cadê? Renda... não... Acho que eu vou fazer... Esse de reposição aqui, velho. Campo de ossos. Agora que eu tirei o Gorgazan deles, pode só o Desfiladeiro da Morte, que fica lá do outro lado. Que ele vai ser um pouquinho mais difícil. É péssima ideia, na verdade, de ir em marcha, né? Porque aqui a corrupção tá alta mesmo. Golpe letal heróico. Há indivíduos poderosos capazes de decapitar um dragão ou fincar a espada no peito de um grifo com um único decisivo golpe. Dano da arma mais 50% com a habilidade aí. Undeath Ascendant. Moving. Bom, aqui em cima. Bats and wolves gather. Eu acho que dá pra voltar o cara que eu tinha recrutado. Esse daqui. Darkness comes. Deixa eu pegar o nome pra esse cara aqui. Esse que eu vou ter que usar contra o Ink. Bats and wolves gather. Ele não é um cavaleiro esqueleto, mas vai ser esse nome aqui, porque, né? Se bem que Michel Temer. Michel Temer é o próximo. Saudades, Michel Temer. Darkness comes. Vem até aqui. Shuffle this way.
The spirits agree. R$5.000 pra melhorar isso daqui? Pode ser interessante, né, velho? Mas eu acho que eu vou liberar esse aqui primeiro. Trabalhos com bronze. O trabalho das carruagens necarianas irá brilhar sob o poder do mestre do bronze. Quero ver como é que são essas carruagens morto-vivas aí, velho. E esse daqui também é interessante. Aumenta muito a capacidade das tropas. Retiro do Mortarca. As forças disparadas dos mortos se uniram para um propósito. Atenderam ao chamado de Nagashi em lutar sob seu governo. Aumenta a capacidade de cavaleiros de Nerrecara mais 4, guerreiros de Nerrecara mais 4, carruagem de arqueiro esqueleto mais 2, defesa corpo a corpo mais 4 e ataque corpo a corpo mais 4 para senhores e heróis incorporados, e vai desbloquear o recrutamento aí dessa galera toda aqui. Guerreiro de Nerrecara, cavaleiro de Nerrecara e carruagem de cavaleiro de arqueiro esqueleto. Aqui eu posso pro level 2 também, vou aumentar um pouco a nossa renda que tá precisando. A pirâmide parece emitir barulhos silenciosos de excitação de um crocodilo como é que é a palavra? Um crocodilo de domesticação, né? Crocodilo domesticado. Tá, acho que eu já gastei muito dinheiro, mais que eu gostaria, mas eu vou ter que pegar aqui ainda. Pedáculo de prata. A gente pode brigar com a Bretônia aqui, que tá aqui perto. Também tem negócio de pedra dimensional aqui. Aí meu dinheirinho. Meu dinheirinho. Ah, Black Obris level 4. Que é esse Black Obelix? Marca da pirâmide móvel? Opa! Nossa, mas vai demorar pra chegar lá, hein? Então por enquanto não compensa fazer isso aqui agora. Ah, se bem que eu tenho duas unidades de Ethereum aqui, né? Não compensa. Agora não. Pode passar em paz aí, que eu já gastei muito dinheiro esse turno. Acho que por hoje chega de Warhammer, né? Só joguei Warhammer hoje, velho. Levemente empolgado na campanha. É, isso aí é bom então. Acho que Korn vai ter que esperar. Parece uma treta um pouquinho maior aqui agora. Vai ser uma campanha bem parecida no questão de todo mundo me odiar igual era com Korn. Carne e sal. Carne e sal são criaturas deploráveis que não são nada do
que rastejantes dos mortos. Ficou parado em uma região com construções de campo. Chance de roubar item mágico mais 10%. Renda de spoiler pós-batalha mais 5% para todas as unidades do exército. Arca, deixa que eu resolva essa treta aí na frente. Você desce lá pra me bater no. No Volkmar. Vai pegar sua torre de volta. Ó, Michel Temer, ninguém entrou aqui pra impedir a gente, né? Então toma. Vim aqui só causar mesmo, velho. Saquear. They will serve. Make them suffer. Tomb rot. Não renunciarei, já digo isso. Ready? Yes. Põe a invocação de Nerrek aí. Call dos dragões, solta a corrupção vampírica. Recornição de um Terrorgeist. Não é das melhores, né? Nossa, mas a corrupção vampírica em volta já foi pro caralho, né? Ah, faz aí, nem vocês vão manter a província, né? A planície dos ossos é coberta de esqueletos de dragões mortos há muito tempo, os quais a magia negra impregna com uma nuvem fétida. Nível de ser reputado mais 3, corrupção vampírica mais 5. Bring me flesh to craft. Referata, a gente vai em direção aqui à cidade da Bretônia. Acho que você estava com isso aqui também, né? A imensidão desolada. A gente pega também, não tem problema. Darkness comes. Dance macabre. Nagash, vamos fazer uma arca aqui agora. A base do obelisco negro. Uma nova adição ao complexo da pirâmide negra. Um obelisco de pedra negra para colocar torres. Para fazer torres sentirem vergonha. Ventos de magia, reserva de poder de ventos de magia mais 15, liderança inimiga menos 6 quando estiver lutando com mortos-vivos na província local, mais 4 de defesa corpo a corpo para golems de ossos e resistência à magia mais 10% para andar etéreas para o exército. Então, eu quero deixar pelo menos 10 mil para cima, meu dinheiro. Se der. O grande obelisco de Cambry. A inscrição, a grande inscrição adornada no obelisco de Cambry foi reduzida a apenas a seguinte frase: que nenhum ouse se opor à minha vontade. Vamos pegar esse aqui, velho. Tá, agora eu não gasto mais. Olá, Templehof. Oh dear, that smells like grave rot. An unfortunate disease. Perhaps I could supply a cure. Agreed. Cara tá doidão. King of the Vamp Speaker. I may not hear. Absolutely. I am invincible. I, Vlad von Karstein, welcome thee. I will permit it. Vamos fazer amizade aí, mortos-vivos. Darkness, come. Vamos ser amiguinho. Ready. Murder. Dois turnos ainda pra poder fazer o negócio aqui. Dá pra botar marco, guarnição aqui agora, né? Bom, bom. É, o mod é muito bem feito, velho. Não tem nem como. Isso aqui é nível DLC fácil. O bagulho tem história, tem unidade única, tem senhor novo.
Dá uma repaginada em todos os senhores que já existem. Puta que pariu, é muita coisa. Apareceu. Apareceu, rapaz. Tem uma tech relacionada ao Lothar que o Nagash tem que pôr ordem no cérebro dele. Faz sentido, né? Ih, rapaz. A situação está tensa e dramática aqui, amigos. Tudo culpa do Scarbrand. Primeiro vampiro, e não tenha dúvida de qualquer forma que também é o mais poderoso, o mais justo e o mais verdadeiro. Certamente o último a permanecer de pé. Tá, manutenção de 50% e linha de visão de campanha mais 150% para o turno subsequente de todos os personagens. Agora estamos enxergando horrores. Quando eu digo horrores, realmente horrores. Olha o tanto que a gente está enxergando aqui, ó. Absurdo. Bom, mas eu vou salvar aqui agora que já deu de Nagash por hoje, velho.